Eles me deixam escolher. Já te disse isso? Escolhi o Spartan que eu queria. Você me conhece. Eu investiguei você. Observei enquanto se tornava o soldado de que precisávamos. Como os outros, você foi forte, veloz e corajoso. Um líder nato. Mas você tinha alguma coisa que eles não tinham. Alguma coisa que ninguém viu. Só eu. Sabe o que é? Sorte. Eu estava errada? Isso não é bom. Droga. Ele caiu muito longe. A 2 quilômetros. Fácil. Fica ligado! A armadura dele está fechada. Uma camada de gel podia ter diminuído o impacto. Eu não sei, sargento. Peça por rádio um equipamento para levantar carga pesada. Não vamos deixá-lo aqui. É, você não vai. Seu louco. Por que você sempre pula? Um dia desses você vai cair em cima de alguma coisa tão teimosa quanto você. Não faça as coisas pela metade. Onde ela está, Chief? Cadê a Cortana? Não faça uma promessa a uma mulher, se souber que não vai cumpri-la. Ela ficou para trás. Cabo, que seja rápido. Desculpe, senhor. Sua armadura ainda está parcialmente travada. Olha aqui em cima, senhor. Ok. Agora aqui embaixo. Ótimo. Parece que o sistema de rastreamento está desligado, sargento. Rápido. Precisamos partir. Mais uma vez, senhor. Aqui em cima? Uhum. De novo, aqui embaixo. Senhor, ajustei seu assistente de mira para o modo invertido. Se mudar de ideia, pode trocar a configuração a qualquer momento. Tire as rodas de treinamento, soldado. Ele está pronto para começar. Chief, espere! O árbitro está conosco! Calma! Já temos preocupações demais sem que vocês dois fiquem tentando se matar! Se fosse tão fácil... Temos que ir. Os Brutes sentem o nosso cheiro. Então eles devem amar o cheiro de principiante. Primeiro esquadrão, são meus batedores. Saiam, sem fazer barulho. Melhor ir andando, Chief. Passe por cima, Chief. Equipe Bravo, aqui o Johnson. Estamos com ele. Voltar ao ponto de extração. Câmbio? Entendido. Campo final.
apareceu perto. Perto demais. Johnson, fique alerta. Inimigo a caminho. Estou vendo um bando de bots. Câmbio. Repita, Gunny. Estou perdendo o sinal. Sargento, Phantom a caminho. Se ficarmos juntos, seremos alvo fácil. Se espalhe e agrupar no local de aterrissagem. Chief, vai com o arco. Vão em direção ao rio. Temos que seguir em frente. Mantenham as posições. Vamos lá? Vamos! Parem! Fiquem aqui. É pra já, senhor. Finalmente, eu tenho maldito. Os Prophets são mentirosos, mas vocês todos caem na conversa deles. Chegaram mais deles! Tá bom, eu admiro! Dói! Ah! Vai ter inimigo! Inimigo contra-ataca! Coragem renovada dos Grunts é apenas medo. Quando formos vitoriosos, todos que servem os Prophets serão punidos.
adormecidos. Leve-o para fora, sem fazer barulho. Ótimo, tem mais deles. Mais um para sua coleção. O local de aterrissagem é por aqui. Diga-me a localização. Vai se ferrar. O inimigo está atacando! Voltamos eles para correr! Phantom nos imobilizou. Matou meus homens. Dessa vez, triunfamos. Será que eles viram o que os atingiu? Atirar! Isso mesmo! Acaba de acontecer! Rápido!
combate acabou. Como se esses imbecis fossem aprender! Você me sacrificaria para completar sua missão? Você conseguiria me ver morrer? Senhor, tudo bem? Seus sinais vitais estão baixos. Jackals, lá no cume! Fique abaixado. Parece que eles têm carabinas. Mandem eles pro inferno, pessoal! Continue assim, senhor!
Vamos, seus macacos imbecis! Se quiserem café da manhã, vão buscar! Peguei um! Atirem pra valer! Viu como eles põem a isca na armadilha? Vou ajudar a espalhar.
Culpa sua! Essas bestas não são páreo para nós. Isso é patético. Não é tão engraçado quanto parece. Desligue a energia. Os brutos vão acabar com a gente, senhor. Seus amigos são idiotas. Estamos quites, desde que só contemos o dia de hoje. Quilo 2-3, qual o tempo estimado para chegar? Entendido, Rocos. Nave amiga se aproxima. Vem quente. Phantom, Phantom a caminho. Phantom! Estou vendo. Aposto. Monte de bosta! Ah!
se eu guardar essas balas de você? A comandante Kiss está esperando. Não dá tempo para fazer turismo. Vamos. A Terra não vai se salvar sozinha, Tim. Sobe aí. Vocês querem acabar com isso ou não? FF confirmada. O contato é nave de pouso Pelicano, quilo 23, câmbio. Entendido. O que é a palavra quilo 23? Sierra 17 a bordo. Peço autorização prioritária. Câmbio. O deck é seu, pode descer. Desculpe pelo aperto. Diga à comandante que não sou um asno volante. Aí. Olha isso. Que isso? Um Spartan? É mesmo? É melhor você não estar. Não, cara, ele tá aqui. A gente onde você o encontrou? Tirando uma soneca ali atrás. Aposto que sim. É bom vê-lo, Chief. Igualmente, senhora. Vamos rápido. A nave do Prophet of Truth rompeu o perímetro lunar. Destruiu o que sobrou da frota local. As baixas terrestres causadas pelos bombardeios subsequentes foram extremas. Truth podia ter aterrissado onde quisesse, mas alocou todas as suas forças aqui, na África Oriental, nas ruínas de Nova Mombasa. Aí, eles começaram a cavar. E o Halo? Nós conseguimos detê-lo, mas só temporariamente. Agora o Prophet of Truth está procurando uma coisa chamada a Ark, onde ele poderá detonar todos os anéis. Se ele conseguir, a humanidade, os Covenants, todos os seres sensíveis da galáxia... Os anéis vão matar a todos nós. Senhora, estou com Lord Hull. Deixa eu entrar. Alguma boa notícia, comandante Kiss? Melhor impossível, senhor. Muito bem. Qual é a sua situação, filho? Normal, senhor. É bom ouvir isso. O comandante bolou um ótimo plano, mas sem você eu não sabia se conseguiríamos realizá-lo. As naves do Truth estão aglomeradas acima do local de escavação e a infantaria dele espalhou baterias antiaéreas por todo o perímetro. Mas, se neutralizarmos uma das baterias, fizermos um buraco nas defesas dele... Vou ordenar um ataque de pequeno porte. Vou atingi-lo bem onde dói. Só tenho algumas naves, Master Chief. É um risco, mas eu estou confiante... Droga, de novo não. Geradores emergenciais, agora! O escudo falhou, eles estão atacando. Quando conseguir, restabeleça o contato com Lord Hood. Diga pra vocês ele... Vocês todos são uns vermes. Está se escondendo? No que está pensando? Que vai escapar do fogo? Não. O seu mundo vai arder até não sobrar nada. Nem o seu demônio vai viver para sair do buraco, rastejando, enegrecido e arruinar a nossa passagem. O auge da nossa jornada. Pois a sua destruição é a vontade dos deuses. E eu? Eu sou o instrumento deles. Cretino maldito. Adora soltar o verbo. Normalmente ele fala de mim?
Dê a ordem. Vamos arrasar. Senhora? Vamos ser atingidos. Todos os feridos, temos que tirá-los daqui. Mesmo que eu tenha que carregá-los. Senhora, os líderes das esquadras querem se reagrupar. Para onde eles devem ir? A guerra. Acabamos de perder as câmeras do perímetro. Detectores de movimento? Ou estão desativados ou não estamos recebendo, não sei dizer. Algum dos pelicanos guinchou? Não, senhora. Espere, vigias perceberam o movimento. Phantoms, aproximando-se de nós. Não posso te ajudar nisso, Tiff. Algum pelicano a menos de 5 minutos? Chame. Mande os outros dispersarem. Entendido. Eu nunca pensei que tantos seriam feridos. Os pelicanos vão demorar mais tempo para carregar. Sabíamos que finalmente nos achariam. Mas temos um plano. Vamos colocá-lo em ação. Tem uns alienígenas que precisam... O árbitro e eu protegeremos o centro de operações. Não se preocupe com a comandante, Tiff. Deixe comigo. Mas os fuzileiros lá embaixo precisam de ajuda.